Inacreditáveis que acabaram acontecendo em DPA, a maioria das pessoas não sabe, como por exemplo, o erro de gravação que é super normal, como por exemplo, na última temporada, quando o detetive de capa verde estava sendo instruído a fazer uma receita de torta, mas ele acabou colocando o ovo inteiro sem quebrar antes. Vai, põe um ovo. Não, Renan! Esqueci de quebrar. Até mesmo quando a Berenice estava indo para a escola de Ongyon, mas quando ela acabou pegando a sua mochila, um pouco desconfiada para sua mãe não descobrir que ela estava usando o portal, ela acabou deixando cair o abajur. Então é isso, né? Tô indo. Detetives vão fazer uma famosa vinheta quando vão investigar alguma coisa, mas o fato interessante é que o detetive de capa amarela, que estava um pouco gripado no dia das gravações, acabou espirrando, mas essa cena ficou tão perfeita que eles resolveram deixar nas cenas originais da série. Até mesmo quando o detetive de capa vermelha, ela acabou se preocupando um pouco com Severino, perguntando se ele tinha algo de grave, mas ela acabou errando e perguntando se ele estava grávida. Gente, aconteceu alguma coisa com ele. Será que é grávida? Grávida. Sem se esquecer do dia do detetive de capa vermelha, que acabou entrando dentro do laboratório do Teobaldo, mas ela não aguentou a risada. E aí, Max? Pensa rápido. Tá maluca, menina? Mesmo quando a Berenice vai fazer a sua famosa magia junto com a sua colega de capa vermelha, só que ela acabou esquecendo totalmente as falas e acabou não segurando a sua própria risada. Sem se esquecer da Brisa, uma coisa muito comum dos atores que acabaram esquecendo a sua fala, como a Brisa que acabou esquecendo algumas palavras e acabou esquecendo a sua feitiçaria. Eu decorei as palavras. Luz, relâmpago, cara. Além disso, não podemos esquecer do detetive de capa verde, que gosta muito de produtos naturais, mas ele acabou errando as falas do produto. Tem agrotóxicos e outros produtos que podem fazer mal à saúde. Produtos. Ser da síndica do prédio, que acaba ficando brava com o mago Teobaldo, só que de vez salário eu te pego, ela acaba falando eu te pago. Até mesmo quando a Berenice vai fazer uma cena onde estava presa dentro de um portal e precisava da ajuda dos detetives para puxar ela, só que não dá muito certo, porque o detetive de capa verde acaba caindo. Até mesmo quando o Severino acaba se confundindo de vez em quando principalmente o Teobaldo estava pensando na sua lista que tinha que comprar. Escova de cabelo? Tem. Pijaminha? Tem. Chinelo? Tem. Escova de dente? Tem. Foi mal. A parte é que a síndica do prédio está um pouco estressada. Foi quando o Teobaldo acabou pegando o livro que ela estava escrevendo, só que ela fica muito chateada e acaba puxando da mão dele, que acaba perdendo o equilíbrio e ela acaba caindo na poltrona. Mas até mesmo a Cici acaba errando quando ela está chegando e entregando alguns docinhos azuis, ela acaba falando bom dia, acaba esquecendo as suas falas. Dia! O detetive de capa verde, quando está investigando, nem sempre tudo que ele pega com a pinça dá certo. Dessa vez, ele acabou deixando cair no chão. Caiu. Vou pegar de novo. Que a síndica estava tentando culpar a Berenice, mas ela acaba errando as salas, principalmente a palavra show. Aposto que isso é coisa da Berenice. Eu não acredito. Não foi com ela que você achou? Ela tentou esquecer quando a síndica do prédio vai dar alguma opinião quando vai reclamar das crianças, só que dessa vez acabou acontecendo algo inusitado porque ela simplesmente esqueceu as salas. Pois eu considero isso. Esqueci. Outra vez que quando ela vai falar alguma palavra errada, o detetive de capa amarela, quando a síndica queria cancelar o sarau, ela acabou falando que queria cancelar o varal. Mas outra bruxa que de vez em quando erra salas é a bruxa Rubi. Quando ela vem falar que os bruxos são desarrumados, desgrenhados, ela acaba errando o texto. Tem que começar tudo de novo. Minha versão mais apavorante. Velha,
desgrenhada. Errei o texto. Junto com ela tem a síndica do prédio que estava interrogando o Teobaldo, que também acaba esquecendo a sala, se confundindo toda. Ingresso? Não toquei ingresso não. Então para de... Quando o ovo da Berenice acaba nascendo, conhecido como Mussodonte, eles vão dar uma poção para eles e eles acabam escutando o estrondo e até mesmo o quadro acaba caindo de verdade. Tá tudo bem, gente. Está com todas as salas decoradas, quando vai falar o seu texto, o detetive de capa verde acaba congelando literalmente, esquecendo tudo o que ele iria falar para o Severino, que acaba brincando com a situação. Congelou? Até mesmo um jogo de basquete, onde o detetive de capa amarela, mas ele acaba errando a bola do jeito que a mãe dele tenta pegar, mas acaba não conseguindo. Ou até mesmo nos momentos interrompidos de gravação, quando o Severino está tentando falar com o Pipo, mas ele acaba espirrando e tem que começar tudo de novo. Já procurei em tudo quanto é canto e nada. Parece uma assombração. Saúde. A síndica do prédio vai tomar um belo chá feito pelo Teobaldo. Tudo parece acontecer normalmente, mas o Teobaldo acaba se confundindo e deixando cair a tampa da chaleira. Até mesmo quando a Berenice vai tentar falar que tem uma gata misteriosa no pátio do prédio azul, mas ela acaba se confundindo toda e tem que repetir a cena. Tá misteriosa lá no armazém. E tinha esse cartão anônimo junto. Tem algum jeito de... Isso de se confundir é completamente normal, até mesmo o Pipo acaba se confundindo de vez e falando que ele espalhou diversas cantinas pelo pátio. Pai, eu já espalhei cantina pelo prédio inteiro. Isso. Tarda parte que o Teobaldo acabou atrapalhando a dona Leocádia quando ela estava escrevendo, mas quando vai dar uma olhada, acaba dando uma tela branca e ela acaba esquecendo as suas falas. Que susto, Teobaldo! Olha o que você fez! Agora eu vou ter que escrever tudo de novo, logo agora que eu estava na parte mais inspirada do melhor do meu filme. Mas o detetive de capa verde também acabou esquecendo as suas falas. Por acaso você usou hoje... A síndica do prédio, sendo bastante mesquinha, acaba tentando economizar água e resolve dar algumas ideias, mas é claro, acabou esquecendo as suas falas, enrolando a língua. Poderiam fazer suas necessidades de assim e de anão. Aí, poderíamos contribuir para a redução... Também tem as vezes que as Brisa acabou esquecendo as suas falas, e sem se esquecer do detetive de capa amarela, que também já esqueceu as suas falas algumas vezes. Isso não é tudo, quem de vocês sabia desses erros de gravações, deixe nos comentários, mas se você gostou, clique em gostei e se inscreva para receber mais vídeos. Tchau a todos e nos veremos em breve.